Animais desnutridos, doentes e machucados. Eles foram encontrados soltos por agentes do CCZ, como este burro, que está em tratamento por conta de um ferimento grave. O burro, totalmente machucado, ferido. Nós estamos cuidando com todo carinho. Os nossos veterinários estão aqui se entregando e né, em ajudar para cuidar dele. Então não façam isso, isso é crime, você pode responder é um processo judicial porque a própria lei federal diz que é crime. Então maus tratos é crime e é o que nós estamos detectando não só nesse animal, mas em outros animais que estão sendo cuidados aqui pelo CCZ com todo carinho. De janeiro até agora foram apreendidos em Campos 248 animais de grande porte dentro da cidade e em rodovias municipais. O Centro de Controle de Zoonoses intensificou o trabalho de captura através de um caminhão com rondas diárias. Só na última semana, 16 animais foram resgatados e estão neste curral. Onde recebem cuidados especiais. Todos os animais que são apreendidos pelo CCZ são bem cuidados. Nós temos veterinários aqui gabaritados, pessoas que possam cuidar né, com excelência de todos os animais, estão sendo bem cuidados, alimentados. As áreas com maior incidência de animais soltos são Parque Rodoviário, Baixada Campista e Avenida Arthur Bernardes. O proprietário tem cinco dias para retirar o um animal, sendo necessário pagar uma multa de R$ 188,00. Em esgotado o prazo, o animal fica à disposição do município, para que seja leiloado ou entregue a instituições que trabalham com ecoterapia. Não acontecendo a retirada, ele é doado para algumas entidades que fazem trabalho com, com, com cavalo, os animais de grande porte, ou é, em, em leilão, né, que pode acontecer. Agora vamos fazer aqui uma ressalva não solte o animal na pista você está trazendo consequências graves de acidente para a família das outras pessoas inclusive para da sua também